Obrigado, boa tarde a todos, obrigado pela vossa presença. São estes os automóveis que Carlos Vieira e Armindo Araújo vão conduzir pelo time Hyundai Portugal no Campeonato de Portugal de Rallys. O projeto é apoiado oficialmente pela marca, que afirmou que a escolha dos pilotos foi inequívoca. Houve um fator comum que teve por base as nossas decisões. Foram os pilotos que mais quiseram e mais vontade demonstraram em correr de Hyundai. E, portanto, isso foi um fator decisivo, conversamos e conseguimos montar um projeto. Nós vimos para os rallies pelos rallies. Cada Hyundai 20R5 tem uma equipa técnica individual. Assim fica bem vincado da nossa parte a nossa estratégia para este ano em termos desportivos. Depois de 5 anos parado, Armindo Araújo volta assim aos ralis com Luís Ramalho ao lado, irmão de Miguel Ramalho, que foi o seu navegador durante vários anos. Sempre disse que um regresso meu não seria um cenário impossível, mas que teria algumas contingências ou que teria algumas premissas de serem cumpridas. Um dos quais era ter um apoio oficial de uma marca. Se marca é essa que teria que ter os valores de vitória que eu tenho comigo e trabalharmos com condições para atingirmos os melhores resultados possíveis. Carlos Vieira conta novamente com Jorge Carvalho como navegador. A dupla entra com o objetivo de defender o título de campeões nacionais. Antes da última prova, tudo isto era irreal para mim. Nós lutamos muito no campeonato no ano passado para tentar ganhar as últimas provas para ser campeões e conseguimos. Eu sou um piloto um bocadinho diferente de todos os outros que conhecem, porque não sou considerado um outsider, já que eu iniciei a minha carreira só em 2010. Já tinha idade adulta, não tinha qualquer background de corridas ou família e foi tudo à minha custa, com uma oportunidade que me deram em 2010 para fazer um troféu Peugeot. A Hyundai tem crescido mais de 40% anualmente e aproveitando a experiência no Mundial de Rallys, este foi o momento certo para entrar em mais um projeto ambicioso. Os ritmos vão ser colocados à prova já a 17 de fevereiro em Faf.